Você quer saber por que tem homens que têm problema de calvície, que são totalmente calvos, mas por outro lado tem uma barba bonita, uma barba prominente, ainda mais agora que tá na moda? Sobre isso que eu quero conversar com você hoje aqui no canal Eclair. Oi, gente, canal Eclair, aqui é Lucas Fustinoni. Todas as semanas nós temos vários vídeos que a gente comenta sobre problemas capilares, problemas de saúde no geral. E hoje a gente vai falar sobre isso, porque tem homens que são calvos e tem uma barba grande, uma barba prominente. Nós temos vários vídeos que a gente fala sobre calvície e um rapaz mandou esse comentário. Ah, me explica então como é que tem gente que é careca e tem a barba bonita. E, né, realmente, às vezes as pessoas têm dúvida por que que isso acontece. Então a gente vai explicar um pouquinho para vocês. Então tem muito homem que resolve assumir a calvície, acaba raspando todo o cabelo restante e deixa crescer a barba, deixa uma barba bonita. Tá muito na moda ter uma barba que é estilo leandor, tudo. Então, e às vezes fica se questionando, né? Por que que eu tenho tanto cabelo na barba? Aqui em cima não tem, né? Muito importante salientar, gente, que isso é um problema lá desde que se forma quando a gente é um embriãozinho, quando a gente é um bebê no útero da nossa mãe. Isso diz em relação à origem embriológica. Lembrando que a região do topo da cabeça é uma região embriológica totalmente diferente das regiões das laterais e região da barba. A gente, inclusive, a gente tem em torno de 3 vezes mais cabelo nessa região de cabelo que não cai. Se você acompanhar aqui esse desenho da escala de Hamilton e Norwood, você vai ver que todas as pessoas, todos os homens, salvo outras doenças, alopecia areata, alopecias cicatriciais, vão ter essa região do couro cabeludo, o cabelo nunca cai. Você pode pegar um senhor de idade, 100 anos, ele ainda vai ter cabelo aqui. Até você vê lá na fanpage a foto do meu avô de 90 anos, que eu herdei a careca dele, você vai ver que ele ainda tem cabelo aqui. Então, por que isso? Por causa da origem embriológica. Então, nessa região onde acontece a calvície, existe a presença de uma enzima chamada 5-alfa-redutase, mais especificamente do tipo 2, que é a enzima que converte a testosterona, que é o hormônio masculino, na diidrotestosterona, que é uma variante de 3 a 4 vezes mais potente do que a testosterona, causando a queda de cabelo. Tem homens que têm mais diidrotestosterona, tem homens que têm mais receptores, levando a calvície numa herança multifatorial com vários genes envolvidos. Então você tem que imaginar o seguinte: essa DHT que a gente fala tanto em vários vídeos é como se fosse um veneno para o couro cabeludo, fazendo com que ocorra a miniaturização. O fio que é grosso, um poro grosso causando fino, um fio grosso vai ficando cada vez mais fino e fraco e só age nessa região, não age na barba. Então quando a gente faz um implante capilar, nós pegamos o fio dessa região e implantamos na região frontal, sem relação com a 5-alfa-redutase, então é um fio que não vai cair mais. Isso que é bacana do implante. Então você tem que imaginar que essa região tem uma espécie de veneno para os folículos, para o couro cabeludo, fazendo a calvície. Por isso então que tem homens que têm uma barba bonita e tem a careca, respondendo esse comentário aí do rapaz que fez um vídeo. Então é uma dúvida bastante comum, tá? Mas tem vários tratamentos, nós temos vários vídeos aqui no canal Eclair que a gente cita. Temos também os vídeos que a gente fala de implante. Hoje em dia tem jeito, gente, não desista, não assume a careca antes de tentar esses tratamentos, tá bom? Espero que tenha gostado desse vídeo. Nós temos vários vídeos aqui na playlist de cabelo. Se você ainda não é inscrito, clica no botão se inscrever que vai receber todas as semanas novos vídeos, tá bom? Segue no Snapchat, no Instagram e no Facebook que tem mais novidade lá. Lucas Sushinoni, de Curitiba, um forte abraço e até a próxima!